Olá, pessoal, tudo bem? No capítulo desta quinta-feira de Eta Mundo Bom, Pancrácio vai implorar a ajuda de Eponina para garantir um futuro a Candinho, mas sem dar maiores detalhes. Eponina ficará assustada e com receio de que Candinho esteja em perigo. Por esse motivo, Eponina fará questão de pedir ao professor que revele mais profundamente o que de fato está acontecendo. Assim, Pancrácio conta que o medalhão de Candinho foi roubado por um tipo esquisito e criminoso, que decidiu roubar a identidade de Candinho, se apresentando para a mãe do rapaz em seu lugar, no intuito de aplicar um golpe. Eponina, então, rapidamente confirma que a mãe de Candinho é uma mulher muito rica e até esteve na fazenda. O professor fica chocado com a revelação sobre a visita da mãe de Candinho ao local, momento em que Eponina aproveita para alfinetar Pancrácio, afirmando que ele não soube porque esqueceu da existência dos moradores da fazenda. E no vídeo de hoje, também veremos Eponina aceitando o pedido do professor, Brás tendo uma reação inesperada ao ver Severo e Diana juntos, Filomena tendo um mal-estar estranho, Clarice descobrindo toda a farsa, Jerusa recebendo um diagnóstico delicado e Pancrácio e Eponina interrompendo o casamento de Sandra e Ernesto. Quer saber de todos esses detalhes? Então continue assistindo o vídeo. Antes de continuar contando os acontecimentos, não esqueça de deixar seu like clicando no joinha aqui embaixo e também inscreva-se para receber todas as novidades da novela e continuar por dentro de todos os acontecimentos de Eta Mundo Bom. A propósito, comente aqui embaixo se você acha que Mafalda vai fazer as pazes com Zé dos Porcos. Sim ou não? Me diga aqui nos comentários se você gostaria de ver Mafalda junto com Zé dos Porcos. Bom, feito isso, vamos continuar o resumo. Pancrácio afirma que errou com Eponina e implora pelo perdão dela. Mas o professor garante que eles precisam ajudar Candinho. Eponina revela que um detetive que procurava pelo rapaz esteve na fazenda também. E Pancrácio rapidamente liga os pontos de tratar-se de Jack, que acabou sendo internado em um manicômio a mando de Ernesto. O professor então explica que deseja colocar Eponina frente a frente com Anastácia, para que ela possa descobrir a verdade, revelando que o problema é que o farsante conquistou a sobrinha da mãe de Candinho e irá se casar com ela, não havendo tempo a perder. Quando Eponina pergunta por qual motivo o próprio Pancrácio não revelou o golpe para Madame, o professor explica que ninguém acreditaria nele, diante das provas que Ernesto tem em mãos, sendo o medalhão e a certidão de nascimento. Eponina revela que Anastácia conversou muito com Boca de Fogo a respeito de Candinho, mas que Cunegunde só contou mentiras a respeito do passado do rapaz. Ela conta que Boca de Fogo garantiu ter cuidado melhor de Candinho do que de seus próprios filhos. Diante dessas revelações, Pancrácio tem certeza de que Anastácia reconhecerá Eponina de imediato e, portanto, acreditará na verdade ao ser revelada por ela. Assim, por consideração a Candinho, mesmo magoada com o professor, Eponina aceita viajar para São Paulo na companhia de Pancrácio para desmascarar Ernesto na igreja durante o casamento. Eponina conta aos seus familiares a respeito da viagem com o professor e Boca de Fogo se revolta com a decisão da cunhada, fazendo diversas acusações. Quinzinho chega até a proibir Eponina de viajar sozinha com Pancrácio e acaba causando maior rebuliço na fazenda. Mafalda entra no meio da confusão para defender a tia, o que faz com que Dita e Zé dos Porcos também apoiem Eponina. Assim, o professor afirma que precisa de ajuda, da Eponina especificamente, para resolver um problema muito sério. E Eponina logo aproveita a oportunidade para jogar na cara de Boca de Fogo que ela se arrependeu de enxotar Candinho da fazenda quando descobriu que o rapaz tinha uma mãe rica,
mas que ela fez questão de consertar o estrago indo viajar com o professor. E claro que, se tratando de boca de fogo, falou em dinheiro, ela muda o repertório rapidinho. Enquanto isso, Candinho se incomoda com a forma estranha que Pirulito está agindo com ele e também se irrita com os segredos que estão sendo escondidos. Calma, Candinho, já já você irá agradecer. Tudo o que acontece de ruim na vida da gente é para melhorar, já dizia o professor Pancrácio. Sandra conta para Ernesto que Anastácia pediu que ele coloque o medalhão no pescoço da loira durante a cerimônia de casamento, o que deixa o golpista completamente irritado, por medo de acabar se enroscando no véu de Sandra. Mas ela explica que usará apenas um arranjo na cabeça e que eles devem ceder à realização do último desejo de Anastácia, já que tem um plano de acabar com a madame após a celebração. Ernesto então concorda e eles apenas pensam na fortuna que acreditam que vão herdar de Anastácia, decidindo até fazer uma cena emocionada na frente da madame. Alice ganha alguns doces, especificamente suspiros, que estão sendo preparados para a festa de Sandra e Ernesto. Maria se preocupa que possam faltar alguns doces no evento, mas Quitéria tranquiliza a colega. Anastácia chega na cozinha na sequência e pergunta a Maria o que está acontecendo para a moça estar com uma expressão tão séria. Ela até pergunta se é algo relacionado com Celso, mas Maria garante que não, justificando que provavelmente é apenas uma ansiedade pelo retorno de Ana à mansão que ocorrerá em breve. Anastácia tranquiliza a funcionária e, ao afirmar que sua filha será recebida de braços abertos, Maria fica bastante emocionada, com os olhos cheios de lágrimas por preocupação com a madame. Anastácia fica sem entender absolutamente nada e Maria se retira da cozinha, indo se recompor no quarto. Já sozinha, Maria garante que, se o plano do professor Pancrácio não der certo, ela mesma há de se levantar e gritar toda a verdade no altar, fazendo o maior escândalo. Alice vai até o jardim da casa de Claudinho e leva alguns suspiros que recebeu de Quitéria para o novo amigo. Claudinho fica completamente animado ao ver a fadinha e Alice afirma que foi até lá para lhe levar lágrimas de fada, entregando suspiros ao amigo. A menina conta uma linda história para Claudinho, mas logo é interrompida por Hilde e se esconde no jardim para não ser descoberta. A Bruaca pergunta se ele estava conversando com alguém, e o garoto disfarça, afirmando que estava apenas lendo alto. Assim, Hilde deseja que Claudinho fique sem voz e tenta levantar o garoto para levar para dentro de casa. Diante das negativas de Claudinho e sua insistência em ficar no jardim, ele trava as rodas da cadeira de rodas. Hilde então começa a humilhar o menino e afirma ter se cansado dele, deixando Claudinho no jardim com a maior grosseria. O menino fica desolado e chora, mas Alice consola o amigo após presenciar tudo e lhe dá outro suspiro, ou lágrima de fada, como ela diz. Claudinho fica tão emocionado com o gesto da fadinha que afirma que a amizade de Alice é a coisa mais bonita que ele tem na vida. Lauro leva sua mãe Narcisa até a boutique de Emma e Narcisa logo começa a provocar a namorada do filho, colocando todos os defeitos possíveis nos modelos de vestidos do estabelecimento. Emma fica nos nervos, mas respira fundo para tentar se conter e não dar uma má resposta na mãe de seu namorado. Narcisa chega até a perguntar se o local é uma boutique ou um cabaré diante das peças que há na loja. E Emma retruca, dizendo que Narcisa tem uma língua muito afiada. O alfaiate Tobias interrompe a troca de farpas entre as duas e afirma que Narcisa é uma senhora muito espirituosa, deixando a patroa irritada. Quando Emma confronta o funcionário, perguntando se ele irá realmente ficar do lado de Narcisa, Tobias confirma que com toda certeza defenderá a senhora. Ele justifica dizendo que janta quase todas as noites na casa de Narcisa,
por ter se tornado muito amigo de Lauro. O médico até conta que eles passam a noite jogando cartas e que Tobias sempre perde. Entendi. Hilde vai até a boutique de Emma e fica surpresa ao encontrar Narcisa no local. Emma fica sem entender absolutamente nada e pede explicações à sua cliente. Assim, Hilde revela que Dona Narcisa era a melhor amiga da mãe dela e por isso as duas se conhecem. Hilde revela que Narcisa é sua madrinha de batismo e que elas moravam no interior e se mudaram juntas para a cidade. Narcisa pergunta para Hilde se a mãe dela caiu na vida e cria um clima constrangedor no local. Hilde nega veementemente a afirmação de Narcisa e diz que sua mãe apenas se apaixonou por um homem casado. Narcisa afirma que a mãe de Hilde tinha fogo embaixo das saias e logo pergunta se Hilde também está tirando o couro de alguém. Todos combinam de se encontrar no casamento de Sandra e Ernesto quando Narcisa afirma que, com a mãe que Hilde teve, não ficaria surpresa de encontrá-la num cabaré. Essa mãe do Lauro mais parece uma versão atualizada da Boca de Fogo. Coragem! Filomena tem um mal-estar e corre para casa. Ao abrir a porta, ela fica constrangida ao dar de cara com Brás e Diana aos beijos. Mas não tem tempo nem de pedir desculpas por interromper o casal por estar enjoada e ir direto ao banheiro. Diana se assusta e presume que Filomena esteja tendo um mal-estar, momento em que Brás diz que irá partir. O casal se despede e Brás faz questão de pedir para Diana pensar na meta deles de se mudar para o Rio de Janeiro após tirarem todo o dinheiro de Severo. Por um momento, Diana duvida do amor que Brás sente por ela e o pressiona, perguntando se ele realmente a ama, por acreditar que o plano dele a faz acreditar no contrário. Diana afirma que se Brás está ajudando a tirar dinheiro de seu próprio pai, isso a faz questionar as reais intenções do rapaz para com ela também. Brás se irrita e afirma que apenas faz isso por senso de justiça, já que por culpa de Severo, sua mãe Ana acabou partindo dessa para melhor. Brás afirma que Ana e Alice chegaram a quase passar necessidades antes que ele pudesse chegar e trabalhar, deixando Diana comovida com a história. Ela afirma sentir muito por ter sido o pivô dessa história toda e Brás tem um pequeno ato falho, afirmando em tom de desprezo que realmente Diana foi a responsável principal. A mulher se assusta com o tom utilizado por Brás, mas ele logo se recompõe e afirma que ela não tinha como saber sobre o que estava acontecendo. Brás se despede da amante, mas antes de partir, faz questão de ter certeza de que Diana dará seguimento ao plano. Com a afirmação dela, Brás lhe dá um beijo apaixonado. Araújo continua explicando os procedimentos financeiros relacionados aos lucros provenientes da fábrica de sabonetes Aroma e Celso demonstra, além de interesse pelos negócios, bastante entendimento e desenvoltura. Celso afirma que precisa partir, mas pede para levar um sabonete para sua namorada. Araújo diz que Celso anda fazendo muito mistério sobre essa tal moça, e o rapaz faz questão de dizer se tratar de Maria, que trabalha em sua casa. Araújo fica chocado com a afirmação de Celso, nitidamente com a expressão de espanto. Fica um clima bastante constrangedor, mas Celso apenas se preocupa em pegar uma caixa de sabonetes para presentear a namorada. Celso chega na mansão de Anastácia e leva Maria até o jardim para presenteá-la, deixando a moça emocionada e satisfeita pelo namorado ter ouvido seus conselhos. Assim, Maria agradece o carinho de Celso e os dois se beijam. Sandra vê toda a cena através da janela da sala da mansão e fica inconformada com o romance do casal. Ernesto concorda com a amante e afirma que Maria tornou Celso um frouxo e pode colocar todo o plano deles a perder. Assim,
Os vigaristas decidem incluir Maria no plano de acidente que Anastácia sofrerá após a celebração do casamento e comemoram. Diana vai até a loja de tecidos e fala com Severo que a casa da mãe dela já foi comprada. Diana chora na frente de Severo, fingindo estar emocionada com a atitude dele. E Severo logo insiste para que ela aceite um tecido sofisticado de sua loja. Diana diz que Severo não possui mais tantos tecidos luxuosos e ele afirma que acabou perdendo alguns fregueses para a boutique recém-inaugurada de Emma, mas que logo se recuperará. Severo pede para que o filho corte o tecido que ele presenteou Diana, mas Brás se recusa e pede ao pai para fazer isso por si só, afirmando que assim eles poderão conversar mais à vontade. Brás vai até o depósito e chora, desolado, pela situação que está ocorrendo entre Diana e Severo. Clarice chega em casa e encontra Filomena em trajes de pijama. Ao questionar se a moça não irá trabalhar, Filó afirma que não está se sentindo bem, tendo tonturas e enjoo. Ela garante que após um chá de erva se sentirá melhor. Clarice vai mais cedo ao Dancing e começa a fazer acusações incisivas a Vermelho, deixando o rapaz pressionado. Paulina chega na hora e repreende as perguntas de Clarice a Vermelho, afirmando que o Comendador Fragoso é seu amigo e protege o Dancing. Assim, Clarice acaba deduzindo que Filomena foi vítima de uma armação, estando Paulina, inclusive, envolvida. Eponina conta para Inácio que irá viajar e o banqueiro afirma que não irá permitir que sua noiva viaje em companhia de outro homem. Eponina estranha a visita inusitada de Inácio e Boca de Fogo assume que foi ela mesma quem chamou o homem, avisando da viagem. Eponina chama a cunhada de cobra e Quinzinho lembra Cunegundes de que a mãe de Candinho é rica e pode fornecer algum dinheiro a eles. Assim, Boca de Fogo repensa suas palavras, momento em que Mafalda tenta contornar a situação e ajudar sua tia. Mas Inácio garante que se Eponina viajar, ele irá romper definitivamente o noivado. Isso porque ele afirma que não aceita enfeites na cabeça. Zé dos Porcos sugere que alguém da família acompanhe Eponina na viagem e Mafalda prontamente se dispõe a ir para São Paulo. Assim, Inácio pede para a jovem aproveitar para visitar o comprador de fazendas para agilizar o processo de compra. Boca de Fogo não permite que duas moças solteiras viajem sozinhas e exige que Quincas vá junto. Mafalda encontra Josias e aproveita para pedir ao veterinário o endereço de Romeu na cidade grande, afirmando que precisa saber a verdade, e ele assim o faz. Pancrácio finalmente parte para São Paulo na companhia de Eponina, Mafalda e Quincas. Ao chegar na casa do professor, Candinho se emociona em rever as pessoas da fazenda e fica muito feliz de abraçar Eponina novamente. Porém, Candinho fica muito desconfiado do que está acontecendo, mas todos se recusam a revelar o plano, mantendo tudo em sigilo. Assim, Candinho tranca a porta e guarda a chave para que ninguém consiga sair até dizerem a verdade. Chega o dia do casamento de Sandra e Ernesto, mas Anastácia comenta com Sandra que teve um mau pressentimento, acreditando ter algo profundamente errado em sua vida. Quitéria afirma estar muito feliz com o casamento entre Sandra e Candinho, momento em que Sandra é extremamente rude e indelicada com ela, afirmando que Quitéria não faz mais que sua obrigação, já que empregados devem ficar felizes quando tudo vai bem com os patrões. Ela ainda diz que Quitéria deve ajudar trabalhando, pois empregados não devem falar sobre sentimentos. Anastácia fica completamente chocada com a atitude da sobrinha e repreende Sandra de imediato, dizendo que a loira está sendo ingrata. Mas Sandra não é capaz de segurar seu veneno dentro da boca
e afirma que quem nasce pobre tem que ser capaz de ouvir algumas verdades de vez em quando e que se não encontrar tudo em perfeito estado, Quitéria estará no olho da rua antes do fim da festa de casamento. E a empregada sai do quarto de Sandra aos prantos, completamente humilhada. Anastácia fica revoltada e afirma que na casa dela, Sandra não demite ninguém. Mas a loira garante que isso é só por enquanto, já que irá se casar com o filho de Anastácia e, por consequência, irá adquirir direitos. Sandra continua destilando seu veneno a todo vapor, demonstrando toda a sua soberba e mau-caratismo. Mas Anastácia acredita se tratar apenas de um estresse passageiro. Coitada, mal sabe que até atentar contra a vida da madame, a golpista já armou. Ernesto se apronta para o casamento e ele acaba trocando ofensas com Celso. O rapaz se mostra arrependido de ter participado do golpe, mas acredita já estar atolado até o pescoço para conseguir se livrar. Celso chama a namorada para conversar no jardim e convida Maria para ir ao casamento de Sandra. Maria acaba rindo da situação e afirmando que realmente gostaria de comparecer ao casamento, pois há de ser divertido, mas garante que não pode aceitar. Anastácia interrompe o casal bem na hora e Celso faz questão de convidar a namorada na frente da tia. Apesar das negativas de Maria, justificando que Sandra não gosta dela, Anastácia afirma que um dia as duas terão que se entender e insiste para que Maria vá ao casamento com Celso no carro dele. Anastácia conversa com Celso em particular e o questiona sobre suas reais intenções com Maria. Assim, Celso afirma que quer se casar com ela, só não tendo ficado noivo de Maria ainda por negativa dela própria. Zé dos Porcos sofre com a viagem de Mafalda para São Paulo e Josias decide aconselhar o rapaz. Assim, Josias afirma ter percebido o interesse de Zé dos Porcos em Mafalda e incentiva o rapaz a esperar por Mafalda, mantendo esperanças em se casar com a moça, que vale a pena. O veterinário garante que Mafalda vai sim voltar para a fazenda, pois só foi até a cidade grande para se acertar com Romeu, tirando a prova do mau-caratismo do rapaz. Mafalda conta para Eponina que foi para a cidade encontrar Romeu, apenas para esclarecer as coisas com o rapaz. Eponina permite que a moça saia às escondidas, desde que Mafalda não permita que Romeu lhe mostre o cegonho. Olga sai para um passeio com o advogado Fábio e deixa todos da pensão impressionados, enquanto Romeu se incomoda. Fábio leva Olga até a confeitaria e afirma que deseja se aproximar dela, buscando a moça na escola. Olga fica bastante sem jeito e diz que permitirá que o rapaz vá encontrá-la, mas a algumas quadras da escola. Jerusa, após o chá da tarde, tem uma nova tontura, sendo acudida por Romeu. Assim, Camélia fica desesperada pela situação da neta, temendo o pior. Lauro vai à boutique de Emma para falar diretamente com Osório. O médico pede para que o rapaz dê um recado a Camélia para que compareça ao seu consultório, fora das vistas de Jerusa. Ao questionar Lauro sobre o resultado dos exames, o médico revela que Jerusa tem uma doença grave, deixando Osório completamente devastado com a notícia. Diana percebe os enjoos e vertigens que Filomena tem tido, além do aumento de peso. Assim, Diana e Clarice acreditam que Filomena esteja grávida. Diana vai se encontrar com Severo e lhe pede ainda mais dinheiro para que sua mãe volte a trabalhar. E Severo cai no golpe mais uma vez, garantindo que dará uma outra quantia para Diana. Clarice pressiona Vermelho para revelar tudo sobre a noite em que Filomena foi dopada e o rapaz fica totalmente sem saída. Acho que é agora que ela descobre tudo.
Sarita afirma que Romeu irá se casar com ela, mas o rapaz despreza a dançarina, afirmando que mulheres como ela não nasceram para se casar, pois os homens só as usam como diversão. Mesmo com esses comentários desnecessários, Sarita não se incomoda e continua insistindo na história de casamento. Depois de Pancrácio pedir a Candinho que confie nele, o rapaz entrega a chave ao professor e permite que ele saia. Candinho também empresta dinheiro para que Pancrácio tome um carro de aluguel e fica guardando novidades em casa. Pancrácio e Eponina chegam na igreja e ficam escondidos até a celebração acontecer. Sandra entra na igreja acompanhada por Celso, em um vestido maravilhoso, enquanto Ernesto a aguarda com um terno todo branco no altar. Durante a cerimônia de casamento, Pancrácio descobre que Anastácia é a mãe de Candinho e se levanta no momento em que o medalhão é mostrado, para revelar a todos que Ernesto é um farsante. Ele levanta e dá um baita grito. Pessoal, o vídeo ainda não acabou e tem mais um acontecimento bombástico sobre a sua novela favorita. Basta clicar no botãozinho de gostei aqui embaixo e clicar nesse vídeo que está aparecendo na sua tela. Estou te esperando!